Lembrando, né? O arcabouço foi apresentado na semana passada, porém, o texto dele, o texto desse arcabouço fiscal, que vai substituir o teto de gastos, ele deve ser entregue esta semana no Congresso. Isso de acordo, inclusive, com o ministro das Relações Internacionais, o Alexandre Padilha. Apesar de todos os esforços do governo em tentar acelerar toda essa tramitação o máximo possível, o prazo para a entrega do projeto no Senado é 15 de abril, a data final, inclusive, para o envio do projeto da. A lei de diretrizes orçamentárias, né, a LDO. Assim que o texto chega no legislativo, chegar lá no legislativo, primeiro é na Câmara, né? A Câmara deve indicar ali quem vai ser o relator para esta matéria, onde vai ser discutida, né, a proposta ali do arcabouço fiscal. Ela depois de ser votada na Câmara, que aí sim, ela vai lá para o Senado. Além da proposta do arcabouço fiscal, o ministro da Fazenda, ainda o Fernando Haddad, ele disse que o governo deve apresentar em breve as medidas que vão fazer ali, né, que revisam as taxações e isenções com o potencial de incrementar ali a arrecadação entre 50 e 150 bilhões de reais. Ou seja, né, Felipe, a gente tem aí um cenário político ainda importante. Esse arcabouço né, trouxe muita volatilidade para o mercado, no primeiro momento, muito bem recebido. Depois, depois a gente viu ali uma realização na sexta-feira, uma mudança, inclusive, até de interpretação é, do próprio mercado diante de. Alguns pontos que foram levantados por grandes especialistas, grandes economistas que trouxeram ali né, pontos preocupantes em algumas situações que foram apresentadas agora, né? Tem todo aí um trâmite, tem todo um trâmite para esse texto né, seguir adiante. Né? Primeiro o texto agora vai para o Congresso, vai primeiro para a Câmara, vai ser definido quem será esse relator. E aí sim começam as discussões, os jabutis, né? Ou uma desidratações. Tudo isso ainda tem muita água. Para rolar aí neste assunto. Né? Pois é, Paula. Inclusive, o governo está estudando alinhar aí a tributação de fundos exclusivos aos outros fundos, justamente para tentar é, colocar um pouco mais de, de recursos aí nesse texto do arcabouço. É, dentre essas medidas estudadas pelo governo para arrecadar entre 100 e 150 bilhões, como você comentou aí, para sustentar o arcabouço fiscal, está o alinhamento da tributação dos fundos exclusivos com os outros fundos de investimentos. Instituindo o come-cotas. Para fechar essas brechas para sonegação fiscal. A cobrança do Comecotas é uma antecipação do imposto de renda dos fundos de investimentos. Também estão previstos ajustes na cobrança da Contribuição sobre Lucro Líquido, a CSLL, e também a tributação de apostas eletrônicas. Além dessas ações, a equipe econômica também deve fazer um pente fino em todas as desonerações fiscais e aí sim juntar né, uma série de recursos para poder. Contribuir com toda essa proposta do arcabouço fiscal.